Aí, galera. Agora vamos pegar na. Vamos arrancar essa transmissão aqui, ó. É, o motor nós arrancamos na terça-feira. Ontem foi feriado. Agora eu vou arrancar essa lataria inteira aqui, ó. Com paralama e tudo aqui, ó. Tem que arrancar essa lata para nós poder pegar a transmissão lá. Então, para arrancar a lata, nós arranca aqui, ó. Arranca esses dois, aqueles dois. Arranca lá, tem mais dois e mais dois aqui, ó. Aí tira as mangueiras do radiador, puxa lá pra cima, tá no jeito. Sai inteirinha. Beleza? Olha lá. Português tá lá, ó. Português tá lá deitadão. Tem o que fazer. Buxinho pra cunha cima. Tá aí. Olha lá, o buchinho pra cima. Parece que tá carregando uma bolinha, ó. Se eu souber o que é isso aí, gente, faz favor. Aí, ó. Se eu souber o que é essa, dá uma essa coisinha aí, faz favor. Liga aí. Liga, manda um recado pra nós. Quem adivinhar vai ganhar um prêmio. Ele senta de buchinho pra cima. Olha aqui. E já é o. A escora, né, do celular já fica na. O suporte do celular é a barriga. E ontem tá na piscina, hein? Ah, neném. Isso. Então tá aí, ó. Vamos começar. Tchau, obrigado.